Trap Studio, Vila oculta no sonho. Folhas dançam, meu espírito nasce no vento. Eu sou Hashirama Senju, aquele que acreditou que amor podia ser raiz. Quando olhei pela primeira vez pro mundo, vi irmãos se lutando pelo mesmo chão. E perguntei ao destino: se existe vida, por que não existe paz? Cresci com lâmina na infância, mas meu peito ainda segurava a flor. Por muito tempo descobri que ser gentil é perigoso quando o mundo não sabe sentir. Meu irmão caiu antes que pudesse sorrir. Naquela perda aprendi que sonho não basta. Ele precisa de forma, precisa de raiz endurecida. Precisa de muralha contra quem se alimenta do medo. Então lutei contra Madara, amigo e inimigo. Duas almas quebradas buscando o mesmo céu. Só queria construir lá, ele queria paz absoluta. E nossos ideais se mordiam como lobos sem dono. Quando ergui tijolo por tijolo, diziam que era loucura, mas nunca temi a loucura de quem quer um bem maior. O sonho que plantou corre no fogo da vila. Toda folha que brilha nasceu da minha ferida. Chame-me idealista, eu fui o primeiro a tentar. Se amar demais é pecado, serei o Hokage condenado a amar. O sonho que plantou ninguém pode arrancar. Se o mundo arde, minha cura é planta. Fiz das lágrimas alicerce, fiz da dor fundação. Eu sou Hashirama, o sonho da nação. Minhas mãos tremeram quando coloquei Madara no chão, porque toda vitória tem gosto amargo quando vem de um irmão. E descobri, para medo de muitos, que o maior inimigo é o coração que quer algo impossível. Construir com honra para que crianças cessem sem espada, mas o mundo é cíclico. Enquanto houver ambição, haverá lâminas. Meu corpo é cura, minha alma é rachadura. Dei destino a um povo, mas esqueci de cuidar de mim. Ninguém repara que ser líder é ser sacrificado. Dormi pouco, chorar escondido, falhar e ainda sorrir pra quem precisa. Meu sorriso sempre foi esperança, mas às vezes foi máscara contra abismo. Criar uma vila não foi erguer casas, foi erguer confiança em quem só conhecia a guerra. Ensinei que lealdade é raiz e que poder sem propósito é tempestade. Meu maior erro e maior triunfo foram os mesmos. Acreditou demais no próximo. A esperança cria vínculos, mas também abre portas para traições veladas. Quando falo vontade do fogo, não digo sobre glória, digo sobre permanecer humano, mesmo queimando por dentro. O sonho que plantou ninguém vai apagar. Sou raiz no concreto, sou olhar que educa e não destrói. Se morri amando demais, tudo bem. Melhor morrer flor que viver ser faca. O sonho que plantou vibra no coração deles. Eu queria paz, preço foi viver sem esperança. Se falhei que perdoem, se acertei que inspire, porque eu só quis que ninguém morresse sozinho. Lembro de quando Madara olhou pro horizonte e disse: nosso destino é ser tragado pelo mundo. Eu respondi que destino se constrói, e ele chamou isso de ingenuidade. Talvez os dois estivéssemos certos. A força dele foi punho, a minha foi abraço. Ambos lutamos por paz, mas escolhemos caminhos que se feriram. Se meu sonho vira dor, que eles aprendam com ela. Se meu erro vira ciclo e alguém quebre ele. Se minhas lágrimas viraram vila, que minhas raízes virem salvação. Às vezes vejo meu reflexo naqueles que governam hoje. Alguns endureceram demais, outros foram ternos demais. Talvez liderança seja esse equilíbrio possível. Quando fechei os olhos pela última vez, o vento disse: teu sonho vai continuar, mas vai sangrar. Eu chorei por Madara, por Tobirama, por Izuna, por cada rosto que não vi crescer mais. Então vi crianças correndo sem medo e decidi que valia, que o amor vale mesmo quando machuca. Sou madeira que floresce em túmulo, sou paz que nasce depois de guerra. Sou folha que cresce em meio ao fogo. Sou Hashirama, eu não desisti. O sonho que plantou agora é deles. Meu nome é sussurro, mas minha vontade é concreto eterno. Não fui perfeito, fui apaixonar, e é com paixão que se constrói futuro. O sonho que plantou ecoa no tempo. Se algum dia duvidar, ainda paz. Olhem para cada criança que cresceu sem espada. Esse foi meu milagre. Hashirama Senju, o que ousou amar primeiro. Hashirama Senju, o que ousou amar primeiro.
Trap Studio. Folhas no vento, legado vivo. Trap Studio. Depois do sonho vem o cálculo. Quando o sangue seca na terra, alguém precisa decidir. Quem limpa, quem julga, quem continua de pé. Eu sou Tobirama Senjo. Não fui feito para agradar, fui feito para garantir que a vila existisse no amanhã. Eu vi o mesmo campo que a Shirama, mas onde ele via flores eu via covas abertas. Enquanto ele fechava os olhos pra feridas antigas, eu contava cada nome enterrado na neva. Meu irmão acreditava em abraços, eu aprendi lendo relatórios de guerra. Cada gesto bonito tinha um preço oculto e eu era quem anotava a conta inteira. Quando perdemos Izuna, quando Madara caiu, o mundo chamou aquilo de paz, eu chamei de pausa. Paz é quando ninguém prepara a próxima lâmina. Aquilo era esse intervalo entre duas tempestades. Por isso eu fui duro, por isso fui frio, por isso meu nome ecoa como lâmina no corredor. Não era falta de coração, era excesso de memória. Alguém precisava olhar para o que ninguém queria ver. Se o sonho era grande, a lei tinha que ser maior ainda. Eu sou a lei que cortou, a mão que segurou o dano. Se a vila está de pé, porque eu fui o vilão da história de muitos. Tirei poder de quem podia destruir o futuro e virei o alvo de cada olhar ressentido. Eu sou a lei que cortou o frio depois da chama. Não peço desculpa pelo que precisei fazer. Se a vontade do fogo é viver, eu fui o gelo que não deixou esse fogo se perder. Falam do meu ódio, quase sempre em sussurro, mas ninguém fala das vezes em que eu acordei suando, lembrando do cheiro de corpos na lama, do olhar vazio de criança que nunca teve opção. Eu vi clãs inteiros viverem em torno de vingança, vi sangue herdado como herança de família. Entendi que se a vila quisesse durar, alguns nomes precisariam ser guardados atrás de grades, selos ou distância. Não foi capricho escolheres o dia pra vigiar a sombra, foi matemática cruel, um clã que desperta poder na dor. No mundo que só sabe produzir feridas, eu não podia apostar a vila na esperança de que ninguém mais quebraria. Não odeio quem carrega aqueles olhos, eu odeio o que o mundo faz com eles. Eu não fui o Hokage do sorriso, fui o Hokage da conta final, onde o idealismo não alcança, eu colocava números na mesa. Eu sou a lei que cortou, a mão que segurou o dano. Se a vila está de pé, porque eu fui o vilão da história de muito. Tirei poder de quem podia destruir o futuro e virei o alvo de cada olhar ressentido. Eu sou a lei que cortou o frio depois da chama. Não peço desculpa pelo que precisei fazer. Se a vontade do fogo é viver, eu fui o gelo que não deixou esse fogo se perder. Eu criei instituições, escolas e esquadrões, não porque confio em sistemas, mas porque aprendi que pessoas quebram mais rápido que estruturas. Dividi funções, organizei o caos, transformei instinto em código. Cada regra que escrevi foi um pedido de desculpa indecifrável por não ter conseguido salvar quem veio antes. Quando eu via uma criança treinando no pátio, eu via uma linha tênue entre herói e cadáver. Minha missão era empurrar essa linha um pouco mais para longe da lápide. Por isso inventei exames, divisões, protocolos. Não é bonito, mas bonito não mantém ninguém vivo. Se você me odeia, eu entendo. Eu também odeio o que precisei fazer. Só não finja que o mundo teria sido mais gentil se ninguém tivesse segurado a lâmina. Se algum dia achar que eu exagerei, olhe pras vilas que nunca tiveram alguém como eu. Conte quantos sobreviventes sobraram e depois me diga qual preço era mais aceitável. No fim, quando o tempo começou a cobrar, olhei pra Konoha de cima e percebi: meu nome nunca seria cantado em festas. Mas a vila existia, as crianças riam, o futuro ainda tinha espaço para erro e correção. Talvez esse seja o destino de quem escolhe ser o segundo. O primeiro sonha alto, o segundo paga a conta com sangue próprio. Se um dia contarem minha história, vão dizer que fui severo demais, preciso demais, frio demais. Aceito todos os adjetivos desde que uma coisa seja verdadeira, que Konoha sobreviveu. Eu sou a lei que cortou o caminho entre o abismo e a ponte. Pisei onde ninguém queria pisar, carreguei decisões que ninguém queria assinar. Se o sonho do meu irmão virou vila, fui eu quem
assinou embaixo com tinta de noite insone. Eu sou a lei que cortou, a sombra que protegeu a luz. Não nasci pra ser amado, nasci pra garantir que alguém ainda pudesse amar a vila que deixamos para trás. Trap Studio. O sonho precisa de raiz, precisa de fronteira, precisa de muro. Assinando estou eu a casa, eu contenho tantos. Tobirama Senjo, a lei que cortou todo o fogo continua aceso. Eu sou a lei que cortou. Trap Studio. Quando sonhos envelhecem, alguém fica encarregado de recolher os pedaços. Eles falam sobre glória, mas ninguém menciona quantos fantasmas caminham ao lado do trono. Sou Hiruzen Sarutobi, o terceiro Hokage, o homem que segurou a coroa mais pesada. Heredei uma vila que não entendeu o preço que pagou. Hashirama plantou esperança, Tobirama ergueu muros. Eu me sentei entre os dois mundos, com flores na mão e relatórios de guerra na mesa. Vi crianças que deveriam brincar carregarem selos e missões. Vi o ciclo recomeçar pelas sombras dos que já tinham partido. Eu sabia que paz não é ausência de conflito, é conflito contido em acordos frágeis. Meu mestre dizia que liderança é proteger o que ainda não nasceu, mas ninguém me avisou que proteger muitas vezes significa perder. Eu vi gente demais partir e a cada deus a minha face sorridente ficava mais difícil de sustentar. Fui chamado de Deus Shinobi, mas nunca souberam quantas vezes ajoelhei diante da culpa, pedindo perdão a quem nunca voltou. Ser Hokage não é ser luz, é ser a sombra que impede a escuridão maior. Eu sou o peso que quebrou, aquele que sustentou uma coroa que ninguém queria tocar. Se justiça fosse simples, alma teria descanso, mas governo é escolha entre dois erros, e eu escolhi o que machucava menos. Eu sou o peso que quebrou, o velho que carregou o sonho até sangrar. Se falhei, perdoem, se acertei, lembrei, eu só quis que ninguém morresse sozinho. Eles lembram de mim só vendo a paz, mas esquece o que escondi para que ela parecesse existir. Eu sabia dos pecados da folha, sabia das crianças que viraram arma, sabia dos laços que cortamos pra manter o nome da vila limpo. Quando Orochimaru olhou pra mim com olhos de filho ferido, eu senti o peso de cada erro meu refletido nele. Eu não falei só com a vila, falei com o menino que um dia quis proteger. Cada decisão que tomei parecia certa, até a hora em que precisei pagar por ela. Ser líder é ser traído pela própria convicção, é saber que tudo é temporário, inclusive o respeito. eu quis ser esperança e virei máscara para a dor alheia. Eu sou o peso que quebrou, aquele que sustentou uma coroa que ninguém queria tocar. Se justiça fosse simples, minha alma teria descanso, mas governo é escolha entre dois erros, e eu escolhi o que machucava menos. Eu sou o peso que quebrou, o velho que carregou o sonho até sangrar. Se falhei, perdoem, se acertei, lembrem, eu só quis que ninguém morresse sozinho. Quando entreguei o manto, achei que minha guerra tinha acabado, mas vi minha vila cair em mãos jovens demais. Vi meu legado envenenado por promessas breves e percebi o pior: não existe aposentadoria pra quem carrega destino. Voltei a sentar no mesmo trono, agora velho, cansado, buscando forças que eu já não tinha. Não pela glória, mas porque ninguém mais podia. Eu olhei pra Naruto e vi a encarnação do ciclo, um menino rejeitado
por escolhas que não dele. Vi meu erro em cada olhar que desviava dele. Rezei para que um dia alguém o enxergasse como eu queria ter visto. Disseram que eu fui fraco, talvez tenham razão, mas ninguém percebe que às vezes ser forte é aceitar que falhou e ainda assim continuar. Não escrevi um futuro perfeito, eu apenas comprei tempo para que alguém melhor tivesse chance. Se dizem que fiz pouco, perguntem-se quem faria mais. Com tanto peso nos ombros e tão pouca luz no caminho. No fim, morri lutando, não para vencer, mas para mostrar que alguns arrependimentos só podem ser apagados com sacrifício. Enquanto minha alma caía, vi as faces que amei e falhei. Pedi desculpas a todos e um vento suave respondeu: você segurou o que ninguém queria segurar. Talvez essa seja a minha função na história, não ser lembrado como perfeito, mas como necessário. Eu sou o peso que quebrou, o pilar que os outros precisaram pisar para seguir. Se chorei em silêncio, isso em si. O que isso ensina é que heróis também se despedaçam. Se meu legado vacilou, que sirva de aviso para quem vier depois. Eu não fui o melhor Hokage, mas fui o que nunca abandonou a cadeira. Trap Studio. Herança não é triunfo, é dívida. Hiruzen Sarutobi. O peso que quebrou para que os outros pudessem continuar. Trap Studio. Algumas luzes nascem forte demais para durarem muito tempo. Chamaram-me de relâmpago amarelo, mas por trás de cada lampejo havia um homem comum, com medo de falhar com quem mais amava. Meu nome é Minato Namikaze, a luz que morreu já. Eu não nasci herói, nasci mais um na multidão da vila, olhando os gigantes enquanto eu sonhava em acompanhar. Jiraiya viu o futuro onde eu só via dúvida. Disse que certos olhos carregam destino antes de entender o presente. Treinei cada jutsu como quem escreve carta de amor, repetindo o movimento é o corpo não responder. Chamam de talento, mas nunca viram as noites em claro. Chamam de gênio, mas não viram o medo que escondia. No campo de batalha, cada passo era sentença. Aprendi a estar em todos os lugares ao mesmo tempo. Não porque amava a velocidade, mas porque não suportava chegar atrasado pra salvar alguém. Ser rápido, mas tem um preço. Você chega primeiro em todas as tragédias. Eu sou a luz que morreu jovem, relâmpago que cortou a noite pra abrir caminho outro sol. Se o mundo lembra do brilho, eu lembro do medo de não salvar quem importava. Eu sou a luz que morreu jovem, Hokage que apostou tudo em uma única escolha. Se meu corpo caiu, foi pra que um menino que ainda chorava pudesse um dia sorrir pela vida inteira. Quando conheci Kushino, o barulho da guerra ficou mais baixo. No cabelo vermelho dela eu vi abrigo no mundo cinza. Prometi um futuro em que o nosso filho não precisasse carregar o que nós carregamos. Quando Naruto nasceu, minhas mãos tremeram pela minha vez e me perdeu uma vida numa vila. Não sabia que naquela noite eu seria forçado a escolher entre o pai e o Hokage. A criatura de 9 caudas rasgou o céu de Konoha. Anos de esforço ruim, daí um rugido. Teletransportei fogo, pedra e medo, como quem tenta segurar a tempestade com as mãos abertas. Percebi que havia só uma coisa que eu podia fazer melhor que qualquer um: usar a própria vida como barreira entre a vila e o fim.
Algumas decisões não cabem em conselhos, são tomadas em silêncio, com o coração despedaçado por baixo da capa. Eu sou a luz que morreu jovem, relâmpago que cortou a noite pra abrir caminho outro sol. Se o mundo lembra do brilho, eu lembro do medo de não salvar quem importava. Eu sou a luz que morreu jovem, o Hokage que apostou tudo em uma única escolha. Se meu corpo caiu, foi pra que o menino que ainda chorava pudesse um dia sorrir pela vila inteira. Selar aquela força dentro do meu próprio filho foi a escolha mais cruel que um pai pode fazer. Não pedi que ele me perdoasse, só acreditei que se herdasse nossa coragem um dia entenderia. Dizem que sacrifício é bonito, mas na hora é só terror comprimido em segundo. Olhei pra coxina, pro berço cercado de chamas, entendi que amar às vezes é não estar lá pra ver o que você causou. Do outro lado, quando a luz apaga, ouvi Naruto crescendo sozinho nos becos, sem saber que cada muralha ao redor dele tinha meu nome escondido na fundação. Quis descer, gritar, explicar, mas mortos não dão conselhos, deixam histórias pela metade para o tempo terminar. Em cada passo que ele dava eu via a mesma teimosia que me levou ao trono, a mesma vontade de proteger mesmo quando ninguém o protegia. Talvez meu plano nunca tenha sido perfeito, mas foi suficiente pra abrir uma frente. Não salvei todos, mas dei a alguém a chance de salvar mais do que eu consegui. Eu sou a luz que morreu jovem, mas a claridade que deixei não terminou comigo. Se um dia Naruto vestir a capa que usei, o mundo vai entender que um sacrifício acaba na cena da morte, continua em cada sorriso que não existe. Eu sou a luz que morreu jovem, mas cada mãe ser em Konoha é continuação do meu último jutsu. Se precisasse escolher de novo entre viver ao lado dele ou dar a ele um futuro, eu cairia outra vez sem hesitar. Trap Studio. Relâmpago não dura, mas mostra o caminho na noite. Minato Namikaze, a luz que morreu jovem, para que outra luz pudesse nascer. Trap Studio. Algumas pessoas nascem pra lutar, outras nascem pra curar. Eu nasci pra tentar fazer as duas coisas e falhar nas duas ao mesmo tempo. Meu nome é Tsunade Senju, a cura que sangra. Cresci ouvindo histórias sobre um avô que plantou sonhos e um tio-avô que escreveu leis com o próprio aço. Enquanto falavam de glória, eu vi apenas as cicatrizes que sobravam nas costas de quem sobreviveu. Menina no meio de lendas esperavam de mim a continuação perfeita do sobrenome. Mas quanto mais eu via sangue escorrendo da maca, mais eu entendia que a guerra não precisava de mais um herói, precisava de alguém que recolhesse o que os heróis deixavam para trás. Estudei cada órgão da veia, cada limite do corpo humano, como quem tenta decorar a fronteira entre vida e adeus. Me tornei a melhor, não por orgulho, mas porque não aguentava mais ver gente indo embora por um detalhe. Ainda assim o mundo foi mais rápido que minhas mãos. A médica quis salvar dezenas, sempre lembra apenas dos dois que perdeu. Eu sou a cura que sangra, os que seguram o peito dos outros enquanto o meu se abre em silêncio. Se a vilã me chama de esperança porque nunca viu o tanto de garrafas vazias no meu quarto. Eu sou a cura que sangra, Hokage construído em cima de luto. Se ainda consigo levantar, não é porque sou forte, é porque já perdi demais pra aceitar cair de vez. Que morreu, levando junto metade do meu futuro. Dan caiu com o peito aberto e meus jutsus falharão, como se os deuses estivessem cansados de me ver tentar. Não importa quantas vezes eu repita a cena, sempre
chego um segundo atrasada no instante que importa. Depois disso Konoha virou cemitério com placas de mais conhecidas. E eu que deveria ser rosto da família sem juro, me tornei mulher que foge da própria bandeira. Cidades apostas, mesas cheias de risos vazios. Fugia da vila, mas na verdade fugia do espelho. Todos diziam que era covardia, eu chamava de instinto de sobrevivência. Nem todo mundo consegue morar no mesmo lugar onde enterrou todos que amou, todos que amou. Quando você cura corpos demais, começa a achar que o único corpo que não vale a pena salvar é o seu. Eu sou cura que sangra, mãos que seguram o peito dos outros enquanto o meu se abre em silêncio. Se a vila me chama de esperança é porque nunca viu tanto de garrafas vazias no meu quarto. Sou cura que sangra, Hokage construído em cima de lutos e ainda consegui levantar. Não é porque sou forte, é porque já perdi demais pra aceitar cair de vez. Então veio aquele garoto louro barulhento irritante, com o mesmo brilho irresponsável que eu via em Naoki. Ele falou em Hokage como quem fala de som infantil, mas tinha algo nos olhos dele que nenhuma garrafa conseguiu apagar da minha memória. Ele não desistiu nem quando empurrei, não calou nem quando gritei, não me odiou nem quando vomitei amargura na cara dele. E pela primeira vez desde muito tempo eu vi alguém acreditando em mim mais do que eu mesma. Quando ele encarou o mundo dizendo que ia proteger a vila, vi o reflexo de todos os que perdi. Pensei, se eu recusar essa cadeira, vou estar abandonando não só Konoha, mas tudo. Os mil mortos acreditaram. Ser Hokage depois de tanta perda é assinar um contrato com os próprios fantasmas. Eu sentei no trono e senti Naoki atrás de mim, ao lado. Hashirama e Tobirama observando em silêncio, não para cobrar perfeição, mas pra perguntar se eu ainda conseguia tentar. Na guerra minhas mãos voltaram a escorregar de sangue. Só que dessa vez eu não podia cair junto. Cada ordem que eu dava era uma tentativa de evitar que outro alguém vivesse a mesma sequência de funerais que me destruiu. Eu tremi, eu duvidei, eu chorei sozinha na sala vazia, mas nunca mais virei as costas para a aldeia, porque entendi que fugir não apaga o passado, só deixa o futuro sem quem possa mudá-lo. Se olham pra mim e veem apenas força, que bom pra eles. Não sei a verdade, sou uma mulher cansada, cheia de cicatrizes invisíveis, que escolheu levantar mesmo assim. Eu sou a cura que sangra, mas cada vida que salva um pedido de desculpas que não pude tocar a tempo. Se o mundo me chama de lendária que seja, eu sei que na contagem íntima sou apenas alguém tentando não repetir as mesmas falhas. Eu sou a cura que sangra, Hokage que enxuga o rosto antes de abrir a porta pra sorrir para o povo. Se um dia eu cair, que seja de pé em batalha, sabendo que desta vez não fugi do lugar onde meu coração foi quebrado. Trap Studio. Alguns heróis carregam espadas, outros carregam bisturis. O peso é o mesmo, Tsunade Senju, a cura que sangra, mas continua curando. Trap Studio. Algumas pessoas carregam título, outras carregam fantasmas. Meu nome é Kakashi Hatake, o olho que carregou todos. Quando criança disseram que eu seria prodígio, mas ninguém explica para um prodígio que crescer rápido e demais te deixa sem infância. Eu aprendi a seguir regras antes de entender sentimentos. Aprendi a matar antes de aprender a viver. Meu pai sacou a lâmina da folha branca, me mostrou que salvar alguém vale mais que missão. E quando o mundo esmagou por isso, eu aprendi a primeira lição real: os que fazem escolhas certas morrem sozinhos. Então mudei, troquei o coração por protocolo. Afastei quem queria chegar perto e vesti máscara antes de ter cicatriz na cara. Quando você perde demais, cedo demais, achar que evitar sentir é mais seguro que tentar viver. Eu sou o olho que carregou todos, não por
porque quis, mas porque alguém precisava lembrar do que aconteceu. Se vê em mim sabedoria, eu vejo apenas contagem de corpos. Eu sou o olho que carregou todos, o ninja que sempre chegou tarde demais pra impedir que alguém que eu amava morresse. Obito me ensinou o oposto do que aprendi com meu pai. Ele disse que aqueles que abandonam os companheiros são piores que lixo. Ironicamente foi ele quem me deixou com presente pesado demais pra criança segurar. Quando o chão desabou sobre ele e a rocha o tomou, fui forçado a aceitar que falhei em salvá-lo. Ele me deu seu olho como quem dá desculpa, e fui condenado a enxergar o mundo com metade da visão que ele queria que eu tivesse. Rim caiu pelo meu próprio jutsu, e aquela cena repetiu por anos na minha cabeça, como se fosse punição pessoal. Depois veio Minato, Page, Mestre, Time, Pai, amigos. Quando dizem que sou calmo é só porque não sobrou nada pra gritar. Ser forte demais é só outra forma de solidão. Eu sou o olho que carregou todos, não porque quis, mas porque alguém precisava lembrar do que aconteceu. Se vem em mim sabedoria, eu vejo apenas contagem de corpos. Eu sou o olho que carregou todos, um ninja que sempre chegou tarde demais para impedir que alguém que eu amava morresse. Quando me deram alunos achei que era castigo, mas Naruto, Sasuke e Sakura carregaram decisões maiores do que eu imaginava. Vi Sasuke escolher escuridão, Naruto chorar sozinho como eu chorei, e Sakura aprender que amar também é perder. Eu os treinei com calma, não porque era paciente, mas porque nunca soube como ser pai, só sabia ensinar como sobreviver. Quando tudo falha fui Hokage, não por ambição, mas porque ninguém mais estava pronto. Eu só queria que eles tivessem chance de crescer num lugar que não os destruísse como destruiu a mim. Às vezes me chamam de herói, eu sorrio, porque se soubessem quantas noites passei encarando o teto, tentando entender por que sobrevivi, não usariam essa palavra. No fim percebi que talvez meu papel não fosse salvar ninguém, fosse apenas lembrar. Carregado o suficiente pra que eles aprendessem sem repetir meus erros. Hoje olho pra Naruto e vejo a vida que o Obito queria que eu tivesse. Olho pra Sasuke e vejo a dor que eu não consegui deter. Olho pra Sakura e vejo a força que eu nunca tive coragem de mostrar. Talvez esse seja meu legado, ser ponte torta que leva outros para eu sou o olho que carregou todos, não o mais forte, não o mais brilhante, apenas aquele que ainda estava lá quando todos os outros caíram. Se usei máscara foi pra esconder que o que sobrou dentro tinha rachado. Eu sou Kakashi Hatake, olho que carregou todos, o Hokage que segurou peso demais pra que outros pudessem correr mais leves. Trap Studio, nem toda cicatriz fecha, algumas viram bússola. Kakashi, a sombra que ensina a luz. Trap Studio, eles falaram sobre sonho, lei, peso, sacrifício, culpa. Eu ouvi todas essas histórias do lado de fora da janela. Antes de ser Hokage eu fui o garoto que ninguém queria ver. Meu nome é Naruto Uzumaki, a vontade que sobreviveu. Cresci ouvindo porta batendo, olhares desviando, sussurros dizendo que eu era problema antes mesmo de entender palavras. Enquanto as crianças iam pra casa, eu voltava pra um quarto vazio, onde o barulho mais alto era do meu próprio estômago. Eu não sabia o que era ser amado, sabia apenas o que era ser evitado.
Então escolhi gritar mais alto que o silêncio, fazer bagunça, chamar atenção, porque era melhor ser xingado do que ser visível. Quando eu dizia que ia ser Hokage, ninguém acreditava, e talvez nem eu mais repetir a frase em voz alta. Era a única forma de lembrar que eu podia ter algum futuro. Se o mundo não te dá um lugar, você aprende a construir um com as próprias mãos. Eu sou a vontade que sobreviveu, a voz que saiu do fundo da sala para o topo da montanha. Carrego em mim o sonho de quem criou a vila, a lei de quem a protegeu, a culpa de quem falhou e a luz de quem morreu cedo demais. Eu sou a vontade que sobreviveu, o garoto que virou resposta para todas as perguntas que fizeram antes de mim. Conheci Sasuke que vi raiva onde eu guardava vazio. Conheci Sakura e vi expectativa onde eu não tinha nada a oferecer. Conheci Kakashi e vi um homem que fingia calma pra esconder um mar de ausências. Cada passo com eles foi aula sobre dor. Aprendi que ninguém é só o que parece de frente, e que por trás de cada olhar duro tem uma história que não coube na infância. Quando soube sobre o que vivia dentro de mim, não foi surpresa entender o motivo do ódio. Eu era o rosto de algo que quase destruiu a vila. Mesmo assim, decidi que não seria o fim dela, sim a prova de que até a pior força pode ser usada para proteger. Não escolhi o peso que carrego, escolhi o que faria com ele. Eu sou a vontade que sou eu. Eu sou a vontade que sobreviveu, a voz que saiu do fundo da sala para o topo da montanha. Carrego em mim o sonho de quem criou a vila, a lei de quem a protegeu, a culpa de quem falhou e a luz de quem morreu cedo demais. Eu sou a vontade que sobreviveu, o garoto que virou resposta para todas as perguntas que fizeram antes de mim. Olhei pra Hashirama e vi o mundo que ele queria. Olhei pra Tobirama e vi o medo que ele tentou controlar. Olhei pra Hiruzen e vi o peso que quebrou. Olhei pra Minato e Kushina e entendi que minha vida foi a aposta deles no amanhã. Olhei pra Tsunade e vi uma mulher que continua em pé mesmo quebrado. Olhei pra Kakashi e vi um homem que sobreviveu a tudo que podia destruir qualquer um. Eu não podia jogar nada disso fora. Cada nome no monumento Hokage era uma mão empurrando minhas costas. Quando eu dizia que ia desistir na guerra, quando o mundo inteiro parecia ruim, eu entendi que não era só sobre minha vila, era sobre provar que um garoto rejeitado podia liderar um exército inteiro. Sempre que ele era no processo, quiseram que eu virasse arma, quiseram que eu fosse monstro, o símbolo ou ferramenta política. Eu escolhi ser apenas alguém que não abandona quem está ao lado. Se minha maior teimosia foi nunca abandonar meus amigos, então aceito ser chamado de teimoso pelo resto da vida. Quando finalmente vesti a capa, não senti poder, senti responsabilidade. Lembrei do garoto sentado sozinho no balanço, olhando a família agindo embora. Prometi a ele que nenhuma criança sentiria aquilo novo. Se eu pudesse impedir, ser Hokage não é receber respeito, é ser o primeiro a apanhar. Quando tudo dá errado e o último a descansar, quando tudo dá certo. Eu não sou prefeito, mas cada decisão que tomo é tentando honrar quem veio antes e proteger quem veio depois. Eu sou a vontade que sobreviveu, não a mais brilhante, não a mais pura, apenas a que se recusou a apagar. Se olhar pra Konoha hoje e ver crianças correndo sem medo, saiba que há pedaços de todos nós. E sou a vontade que sobreviveu, a soma de todos Hokage ao mesmo tempo. O garoto que ainda acredita que o sonho repetido o suficiente pode mudar o mundo inteiro. Trap Studio, da criança esquecida ao líder da vila, Naruto Uzumaki. A vontade que sobreviveu a tudo que tentou apagá-la.